Na loja Couros Calçados você encontra a maior variedade de calçados da região. Calçados feminino, masculino e infantil com o melhor preço da cidade. Além de artigos de qualidade e confecções para quem gosta de conforto e estilo. Venha já visitar a nossa loja na Avenida Assis Brasil 485 no centro de Itapes. Lojas Couros Calçados para toda a família. Olá pessoal, se liga que saíram as datas do Enem 2019 e para não ter problema lá na frente, já anota aí. Do dia 6 ao dia 17 de maio é o prazo para as inscrições do Enem. Já as provas serão aplicadas no dia 3 e no dia 10 de novembro. Tá longe, mas já grava aí para você ir se organizando direitinho. Mais uma coisa, se você quer entrar com o pedido de isenção da taxa de inscrição ou com a justificativa da ausência da prova do ano passado, o prazo é do dia 1º ao dia 10 de abril. Beleza? Então atualiza o seu calendário e boa sorte!